Ouro. O Açaí Respect 77 tá lá pra atender a cada um de vocês, pilotos, sete equipes e público presente lá na área, área Gurumi. Aí subiu a placa de 15, subiu o rombo do motor, virou a placa de 15. Valendo para os pilotos acima de 35 anos, o Carlos Eduardo, o Carlos Ricardo, ele é o da segunda colocação. Carlos Eduardo, ele é o da terceira. Colocação lá, Fábio Mercial é o quarto colocado. É o piloto que já está com você, Carlos Eduardo. Aí ele vem, é o Carlos Eduardo da primeira colocação. Fábio Mercial é o segundo colocado. É o piloto que está com você neste mês. Eduardo tem que tocar na sua roda. Aí ele vai, o Palmeiras. Fábio Mercial passa por lá também. Ele vai receber a placa de duas voltas.
Duas voltas pro Carlos Eduardo. Duas voltas pro Carlos Eduardo agora. Aí, o piloto Paulo Ricardo é o segundo colocado. Segundo colocado o Paulo Ricardo. O terceiro colocado o Paulo Deschamps. Está por outro. O quarto colocado o piloto Rui. O piloto Rui é o quarto colocado. O piloto quinto colocado é o Antônio. Na corrida desses três, aonde o líder é o Carlos Eduardo Neto. A placa de duas voltas, o piloto Carlos Eduardo. Aí o restante. Aí o piloto Carlos Eduardo, ele vem para receber a bandeirada. Agora vem para receber. Vai. Não, recebe agora. Recebeu agora. O piloto Carlos Eduardo vem vindo ali. Aí, vem para receber. A bandeira está do lado.